onde tem cultura, a Vale está. Dos projetos que todo mundo já conhece, até aqueles projetos que todo mundo precisa conhecer. A cultura brasileira tem o nosso apoio. É valorizando essa cultura que crescemos e evoluímos juntos. Instituto Cultural Vale. Boa noite, senhoras e senhores, bem-vindas, bem-vindos a mais um concerto da temporada 2022 da Sala Cecília Meirelles, dentro da nossa série Pianistas, que tem uma vertente voltada para os jovens pianistas franceses, uma série de concertos que nós fazemos em parceria com o Consulado da França no Rio de Janeiro, a quem eu agradeço de coração, porque isso tem abrilhantado, enriquecido muito a nossa temporada. Queria agradecer especialmente ao Adido Cultural, que aqui nos dá o prazer da presença, Alain Dordet, por essa parceria, essa amizade com a Sala Cecília Meirelles, que traz hoje a grande, jovem e premiadíssima pianista Jodeline Galavardin, que está em turnê pelo Brasil, já tocou em Mato Grosso do Sul, tocou no Pará, e agora toca aqui na Sala Cecília Meirelles. Jodeline nos propõe um programa diverso e muito interessante. Nós começamos com duas canções de Schubert que foram transcritas para piano depois, após a morte de Schubert, por Franz Liszt. Franz Liszt foi um compositor que chegou a ser contemporâneo de Schubert. Franz Liszt nasce em 1811 e o Schubert morre em 1828. E Schubert vive muito pouco, mas as suas canções fazem fama pela Europa inteira. E Franz Liszt, que era um virtuoso, um grande pianista, um showman, a pessoa, na verdade, que inventou o recital de piano, ele transcreve para piano duas canções de Schubert. A primeira é Auf dem Wasser zu singen, que seria mais ou menos cantando enquanto estou no rio, enquanto estou na água, né, em que o narrador fala um pouco, reflete sobre a passagem do tempo, isso no texto original. Nós vamos ver de que forma que o Schubert transcreveu isso para a música e que forma que Liszt transcreveu a ideia de Schubert apenas para o piano. A mesma coisa sobre a segunda canção que foi transcrita por Schubert, que é Gretchen am Spinnrade, uma pequena cena do primeiro Fausto de Goethe, que Schubert coloca também em canção e depois Liszt transforma aqui numa peça apenas para piano. Eu cito aqui os títulos porque, quando o compositor coloca uma obra, um poema, né, do canto e piano, não é só a voz que canta, o piano canta também, e também é influenciado pelo conteúdo literário. Depois, Jodeline nos traz um compositor que eu não me recordo que já tenha sido tocado no passado recente aqui na Sala Cecília Meirelles, que é Déodat de Séverac, um francês que nasceu em 1872, ele morre em 1921, então ele é contemporâneo de Debussy, é contemporâneo de Ravel, mas ele é filho de pai francês e mãe aragonesa. Ele foca muito a questão da inspiração local e tem uma ligação muito grande com a Espanha. E ele escreve uma série de cinco peças para piano entre 1903 e 1904, em que ele tenta fazer exatamente uma imagem desses locais. Uma delas chama-se Os Tropeiros diante do Cristo de Lívia. Lívia é uma das cidades da Catalunha. Então, os tropeiros fazem as suas orações, fazem os seus pedidos, suas lamentações, tudo isso Séverac procurou colocar no piano, nessa descrição musical na peça que ele escreve. Depois, na segunda parte, nós teremos... Não, ainda na primeira parte, nós teremos Scriabin, Fantasias e Mazurcas. Scriabin foi um compositor russo, também na virada do século XIX para o XX, ele nasce em 1872, mesmo ano do Séverac,
mas morre em 1915. E Scriabin tem três fases muito específicas na criação dele. A primeira, muito ligada a Chopin. Ele era um grande fã de Chopin, um tremendo pianista também, e ele escreveu obras baseadas nas obras de Chopin. Então, o Jolie vai tocar para a gente uma série de mazurcas e a fantasia. Primeiro, ela vai tocar a fantasia, que são temas também que foram utilizados por Chopin nas suas obras. Depois, nós temos Fauré, o tema com variações de Fauré, como um compositor que nasce em 1845 e morre em 1924, e escreve essa obra no finalzinho do século XIX ainda, 1895, em que é uma obra romântica, mas com um sabor eminentemente francês, porque Fauré ele tem aquele toque do modalismo que vai influenciar também dois compositores mais novos do que ele mais tarde, que é o Ravel e o próprio Debussy. E, para finalizar o concerto, nós temos a grande La Valse, de Ravel, que é uma obra que homenageia a valsa vienense, mas é uma valsa que ela não é necessariamente feliz, é uma valsa em que a catástrofe se anuncia ou se prenuncia, digamos assim, porque ele escreve essa obra em 1919, após ter testemunhado os horrores da Primeira Guerra Mundial. Inclusive, ele entra, ele se alista ao exército francês e fica local, mas, enfim, ele presencia e vê os feridos que chegavam do campo de batalha, e La Valse tem esse sabor, talvez, de muita tristeza, muita dor, e não de uma valsa feliz, mas muito profunda. Eu queria sugerir a vocês que, no intervalo, nós temos um código QR lá no hall de entrada. Apontem seus celulares, nós temos o programa completo, nós vamos, como sempre fazemos, projetar aqui, mas vocês vão poder saber mais sobre a nossa solista dessa noite, a nossa grande Jodeline Galavardin, e também sobre essas obras que eu estou comentando. E para você que nos assiste pela TV Alerje, e pelo canal de YouTube da Sala Cecília Meirelles, nosso boa noite também. Deixo vocês com Jodeline Galavardin. Uma boa noite, muito obrigado.
Senhor.